Artuzão, estamos aqui diretamente de Aldeia da Serra, te desejando tudo de melhor nessa vida, felicidades, tudo de bom, saúde, paz, amor, um coração para você aí. Beijo. Parabéns, General MacArthur. Muita saúde, muita paz, muita alegria no coração. É isso aí, parabéns, tio Arthur, tudo de bom, um abração. Oi, tio Arthur, tudo bem? Eu queria te desejar os parabéns. Que você continue sempre fazendo seus exercícios, sua dieta. Ih, falou a doutora. É, que você seja sempre muito alegre com todos os seus sobrinhos, sua família. E um beijão de aqui de Aldeia da Serra. Atenção, Artuzão, tô correndo pra pegar um avião, pra ir te dar um abração. Se Deus quiser, ainda chego hoje. Se não, no final de semana, te darei um grande abraço. Parabéns, felicidade, muitos anos de vida. Ô, Arthur, jovem dinâmico, tudo bem? Está mais mocinho hoje? Você perdeu o almoço no Japa, rapaz, uma beleza. Tchau, felicidade, tudo de bom pra você, viu? Muita paz. Um beijo, tchau. Oi, tio Arthur, boa tarde. Olá, com você. Parabéns pra você. Eu e mãe, a gente vai dar esses parabéns ao vivo, viu? Quando chegar em Salvador.